Fala pessoal, aqui quem fala é o LP, você está no LP Gameplay. Se liga só galera, com mais um vídeo aqui de Last Day, né, trazendo aí a senha do Bunker Alfa do dia 8 de agosto, galera. Se liga só, anote a senha aí galera, 75517, galera. Essa é a senha de hoje, beleza? Preciso tomar um banho aqui, mano, cê é louca, cheira. Tenho que tomar um banhozinho, hein, galera. Que viagem, galera. Beleza? Essa é a senha de hoje. Então, não se esqueçam, galera. Se inscreva no canal, tá? Deixa um like. Se possível, favorita o vídeo. Qualquer dúvida ou sugestão, deixa aí nos comentários, hein? Então, nos vemos no próximo vídeo, hein? Valeu e falou!